Eu sou Ana Paula Paulinelli, arquiteta e designer de interiores. Estou na Casa Cor pela quinta vez, fazendo um ambiente living que tem 60 metros quadrados. O conceito do ambiente é contemplação. Para isso, eu tratei todas as paredes do ambiente, inclusive essa parede que tem a pastilha, que foi uma das primordiais para a gente começar um ambiente, porque eu tenho um revestimento que ele é sustentável e ele é um revestimento muito bonito para a sala. Então, assim, a ideia desse conceito é você ficar sentado, admirando as suas obras de arte, o que você conseguiu ao longo da vida, sem ter televisão ou outras coisas para dispersar. Na verdade, é só curtir um bom vinho, uma boa música, um bom livro, com as obras de arte, tapete, quadro, escultura. Continuando o nosso conceito de living, os estofados são todos da Natuzzi. Estofados italianos, né? Muito confortáveis, de couro e linho. Todos os móveis do ambiente foram desenhados por mim, vou entrar em linha na prima linha. Então os desenhos são todos meus, personalizados. Temos muitos móveis típicos de living mesmo, que podem ser comprados modulados. Aparador, bar e livreiro foram feitos de forma que cabe na casa de qualquer pessoa. Um dos pontos também é que a gente desenhou um tapete, né, que combinasse com o estilo de tudo que a gente estava colocando. Bem grande e bem aconchegante. Outra coisa que é sustentável no ambiente é a textura do piso e das paredes, que imitam um mármore travertino, mas você pode tonalizar da cor que você quiser. Então, é um dos pontos assim, bem econômicos e sofisticados ao mesmo tempo. Para entrar no meu site é www.anapaulapaulinelli.com.br ou Instagram Ana Paula Paulinelli.